Se você está cansado daqueles conversores de vídeo que não cumprem o que promete, temos aqui uma dica que vai pelo menos quebrar o seu galho. É o Media Coder. O software atende tanto as necessidades do usuário mais avançado quanto do usuário mais leigo. A interface dele é simples e bem fácil de mexer. Para começar, vamos adicionar a nossa mídia, nosso arquivo de vídeo. Clique em adicionar e adicionar file. Depois é só escolher o arquivo. Temos também outro jeito, até mais fácil. Abra o Windows Explorer e clique e arraste para dentro do programa o arquivo. Bom, os arquivos já dentro do programa selecionados, vai em extensões e game consoles e clique em PSP. Na nova janela que abriu, temos aqui as seguintes opções. Formato, que podemos deixar em MPEG-4 AVC. Resolução, que o padrão é 480x272 em formato widescreen. Video quality, que podemos deixar padrão 800 kbps. FPS, frames por segundo, podemos deixar original. E audio quality, qualidade do áudio, podemos deixar em high quality. Bom, aqui embaixo temos as opções de transferir arquivos quando terminar para o PSP, mas isso só é possível, obviamente, só quando o PSP estiver conectado à porta USB do PC. Como ele não está por enquanto, podemos desmarcar a opção. Clique em Start. Bom, abriu outra janela que vai mostrar o progresso frame por frame, quais frames já foram convertidos. Na janela principal, temos a barra de progresso mostrando a porcentagem do arquivo. Espere o processo terminar. Com o processo terminado, irá aparecer essa mensagem. Clique em OK. Agora é só transferir os arquivos de vídeo para a pasta correspondente do PSP, que no caso, vídeo. Bom, é apenas isso. Fácil, não?